Olá, meu nome é Bruno Rodrigues. E eu sou Bárbara Rodrigues. Nós somos corretores de imóveis em Angra dos Reis e na região Costa Verde. Hoje nós estamos aqui no condomínio Porto Real para apresentar para vocês um apartamento com uma vista linda para o mar. Vamos lá conhecer? E esse apartamento, ele é um apartamento linear, porém ele tem duas suítes. Uma à minha esquerda e outra à minha direita. Sendo que o acesso a essas duas suítes, nós temos essa sala com essa cozinha americana, com toda essa integração. E olha que vista incrível para o mar. E este era o vídeo que nós queríamos apresentar para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. Lembrando que esse condomínio ele possui uma ampla área de lazer para você aproveitar o máximo possível a sua estadia aqui em Angra dos Reis. Esse apartamento ele está disponível para locação por temporada e para venda. Então, caso tenham interesse, é só entrar em contato que eu vou ter o prazer de te passar todas as informações e te trazer aqui pessoalmente para você conhecer com seus próprios olhos. Não deixe de se inscrever no nosso canal. Também deixe um joinha que ajuda bastante. E até o próximo vídeo. Vem pra Angra!